Vamos lá. O sonho de muitos adolescentes em se tornar modelo virou uma dor de cabeça. Eles acusam uma empresa, vai vendo, de dar um golpe. As vítimas foram obrigadas a pagar por fotos de divulgação, mas os trabalhos nunca apareceram. E aí veio a revolta, claro. Eles não querem se identificar. Se dizem vítimas de um golpe que causou prejuízos financeiros e emocionais. Todos aqui tinham o sonho de trabalhar como modelo, mas foram supostamente enganados pela mesma agência. Eu me sinto lesada, né? Me sinto até uma trouxa por ter caído, né? Mas eles se aproveitaram da minha falta de conhecimento sobre a área, né? E se aproveitam também do sonho, né? Das pessoas, de um desejo de ter uma carreira como modelo. Por áudio, ela soube que havia sido selecionada e que até já tinha um trabalho em vista. Tenho uma ótima notícia para te dar. E primeiramente eu quero lhe parabenizar, porque você foi super aprovada na mesa de bookers. E nós estamos loucos para agenciá-la. Tanto que eu já consegui, né, te encaixar em um cast que está acontecendo aqui. A suposta vítima teve que fechar um contrato com a empresa e pagar R$ 900 para fazer um book, que nada mais é do que um portfólio com as melhores fotos da modelo. Até aí tudo bem. Acontece que ela nunca foi chamada para nenhum trabalho. O caso foi parar na polícia. A modelo decidiu fazer um boletim de ocorrência. A agência é a U-Models Brasil, com sede em Brasília, no setor de Autarquia Sul. A página da empresa no Instagram tem 51 mil seguidores. Na mesma rede social, também é possível encontrar um perfil de denúncias contra a agência. É o U-Models Te Engana, com quase 400 seguidores. Já são várias postagens com reclamações de modelos, pais com filhos agenciados e até ex-funcionários do local. Tiago conta que já foi cliente e também funcionário da U-Models. Ele ficou só 3 semanas e pediu demissão quando percebeu que estava ajudando a agência a enganar outras pessoas. Eu descobri que eu tinha sido caído no golpe e estava colocando outras pessoas para ficarem igual a mim, entendeu? E aí não aceitei e saí. Não ganhei o meu dinheiro de volta do meu book, da minha agência, e nem as 3 semanas que eu participei trabalhando lá, e agenciando as pessoas, enganando as pessoas. A nossa reportagem entrou em contato por telefone com o dono da empresa, que preferiu marcar uma entrevista pessoalmente, mas depois desistiu. Em nota, a assessoria da agência afirma que a equipe é altamente qualificada e que todas as condições de trabalho estão bem descritas nos contratos dos agenciados. A empresa destaca que sempre deixou claro que não há garantias de trabalho para quem se agencia. E a nota ressalta ainda que a agência nunca respondeu a qualquer processo relacionado aos serviços prestados. Cada modelo carrega um sentimento diferente depois do que vivenciou na agência. Foi um sentimento horrível. Na época, isso mexeu muito com a minha autoestima. Foi lá, minha autoestima foi para baixo. Eu fiquei muito machucada, muito magoada.